www.penguinorearbook.com Bom dia. Boa noite. Bom ozi Boa noite. Boa tarde. Boa Boa noite. Noite Por favor. Vou rog. Você é bem-vindo. Com Sim. Da. Não. Nu. Boa. Bom. Mal. Rau. Prazer em conhecê-lo. Encantada de conhecê De onde você é? De onde este? O que você faz? Te Qual é o seu número de telefone? Cara, este é o de telefone. Muito obrigado. Mulțumesc muito, mas que muito. Sinto muito. Onde Isso parece ótimo. é forte, Bina. Eu não entendo. Não Inteleg. Você pode repetir isso. Por favor. Pode se repetir, te rogo? Pode me ajudar? Ma pode ajudar. Quanto custa isso? Que te costa esta? Como posso ajudá-lo? Que te vou pode ajudar. Por favor, me liga. Te rogo, Sem problemas. Nitcho problema. Feliz aniversário. Lá muitos anos. Tome cuidado. Atenção. Não se preocupe. Não se faça gris. Ajuda. Ajutor. Como você está? Ce mai Eu não consigo te ouvir. Não te ode. Eu não gosto disso. Não me Se placa. precisar de minha ajuda, por favor me avise. Dacă aveți nevoie de ajutorul meu. Vou se Eu amo você. Te iubesc. Eu estou feliz. Sunt fericit. Eu estou muito ocupado. Eu não tenho tempo agora. Sunt forte ocupat. Nu am tempo acum. Eu acho que é muito bom. Cred que este foarte apenas um momento. Doar um momento. É claro. De Sigur PenguinAudioBook.com. Dois, isto é muito importante. Isto este é forte e importante. Eu quero verão. Eu não quero no verão. Onde? Onde? Onde é? Onde é? Onde é este? Onde é o banheiro? Onde é esta toaleta? Quantos? Que te custa? Quanto custa isso? Ou quanto custa? Que te custa? São? Que te custa? Relógio, horas. Chas, hora. Que horas? Lá hora? A que horas? Lache hora. Você tem. Toi. Você tem, você já. vez, ai. Compreendo. Inteleg. Não entendo. Não intelegue. Você entende. Inteleg. Isto é. Este. É isso. Este. Onde é a estação de trem? Onde é esta gara? Onde ficam os banheiros, por favor? Onde são a Terog? Para a estação do trem, por favor. Lá gara, vorog Para o aeroporto, por favor. Lá aeroporto, Vorog. Eu gostaria. Acho Dori. Eu gostaria de um táxi. Acho verão um táxi. Meu nome é Anders. Qual o seu nome? No meu nome é Anders. Caraia é meu nome é Maria. numa meu nome é Maria. Seu sobrenome? numa meu de família. Qual o seu trabalho? Caraia de luz batal. Sou fotógrafo. Eu sunt un fotograf. O que você estuda? Ce studiezi? Eu estou englez. inglês. Învăț engleză. Onde você mora? Unde locuiesti? Qual o seu nome? Care e numele tău? Meu nome é Ana Peterson. Numele meu este Ana Peterson. De onde você vem? De unde ești? Eu venho de Uppsala, mas moro em Estocolmo. E eu vim de Uppsala, dar-lhe o em Estocolmo. Qual é a sua profissão? Cara, é esta profecia? Eu sou um motorista de ônibus. Sunt um de autobus.com Penguinoriabook.com 3. Obrigado e adeus. Mulțumesc și la revedere. Adeus. La revedere. Como está o tempo? Cara, este vrema? O que você gostaria de comer? Cetiar ti-ar plăcea Muito obrigado. Mulțumesc muito. Obrigada. Mulțumesc. Hotel Balmain, bom dia. Hotel Belman, bună dimineața. Bun dia. Você tem um quarto vago. Bună dimineața. Aveți o cameră liberă? Per uma persoană. Pentru o persoană. Sim, pentru uma pessoa. Da, pentru o persoană. Pentru astăzi. Não, para amanhã. Nu, pentru mâine. Por uma noite. Pentru o noapte. Não, por seis noites. Nu, timp de șase nopți. Sim, temos um quarto vago. Da, avem o cameră liberă. Oh, isso é ótimo. Quanto isso custa? Oh, asta é minunat. Cât face? 100 euros por noite. O sută de euro pe noapte. O que você gostaria de comer? Ce ti-ar plăcea să mănânci? Doi speciale, por favor. Două sandvișuri speciale, te rog. E para beber. Si de baut. Uma grande cerveja e água, por favor, depois da refeição. O lager mare și apă, vă rog, după masă. Posso pegar? Pot să Certamente. Isso custará 18 euros. Com segurança. Esta vai ser de ups, euro. Obrigado. O trem está atrasado, infelizmente. Muito sim. este întârziat, terziat, Sim, há um jogo de futebol em Madrid. Dá, existe um match de futebol na Madrid. Sim, também vou lá. Quando o trem chegará? Da, merg și eu acolo. Când va veni trenul? Ei mai oare. Când începe a partida? În jumătate de oră. Când începe meciul? Eu gostaria de uma pentru a viajar. Mi-aș dori un bilet pentru călătorie. Un bilet para? Un bilet la. O tren para Madrid. Trenul spre Madrid. O în de Madrid. Tremul de Madrid. O trem Madrid para Paris. Tremul de la Madrid a la Paris. Primeiro. Primol. Primeira classe. Classe anti. Segunda classe. Classe a doa. Um bilhete de ida. Um bilhete do Arduce. Um bilhete de ida e volta. Um bilhete do Santorce. Não fumar. Nu no fumente. Fără fumat, fără fumător. penguinorearbook.com Unde stau în Unde este autobuzul spre Munchen? Qual número? Carenúmar. Qual assento? Carescaun. Assento número 5. louco número 5. O bilhete de reserva de assento. Bilhete de reservar a Locului. O horário: o horário. Horarul: horarul. O primeiro trem: Primul-trem. O segundo trem. Al doilea tren. O próximo trem. Urmatorul tren. O último trem. último tren. O dinheiro. Bani. O banco. Banca. Onde é o banco? Onde este banca? A casa de câmbio. Biroul valutar. Eu gostaria de trocar algum dinheiro. Achevra que schimb niște bani comprar. A comprar. Eu gostaria de comprar euros. A cravessa com por euro. A taxa de câmbio. Curso de schimb. Qual é a taxa de câmbio? Como está a taxa de câmbio? cara é este curso de schimb? Como é este curso de schimb? Eu gostaria de um quarto melhor. Me ajudou a câmara mais Eu gostaria de um quarto, um quarto com banheiro. Me ajudou a cubaia. câmera Quanto custa isso? Quanto custa? Muito caro. Forte escumbo. É muito caro. Isto é para escumbo. Você tem um quarto mais barato. Aí o câmera mais eftina. Você tem a chave. IKEA. Funciona. Funciona. Não funciona. Aceasta nu funcționează. O stă a căbrat. Dușul este rupt. Eu gostaria de fazer uma o rezervă, de să um un Vreau să fac o rezervare, aș vrea să rezerv o cameră. Pe la dreapta. Pe la La stânga. Vira dreapta, o va pe la dreapta. Virează la dreapta, sau, du-te la dreapta. Vira Virați la stânga. Direct în frânt. Drept înainte. Așchine. Coltul. A virar de a După colț. Rue. Strada. Penguinoriebook.com O outro lado de rua. De la o da rua. De cealaltă parte a străzii. O fim da rua. Capotul străzii. Até o banco. Până la bancă. Até a esquina. Până la colț. Até o fim da rua. Până la capătul străzii. Para quantas pessoas? Pentru câte persoane? Eu gostaria de uma mesa para dois. Acho dory ou massa para introdui. Eu gostaria desta mesa. Melhor platar esta massa. Eu gostaria daquela ali. Acho brapa a Outra mesa. O alta massa. Você tem outra mesa. Maior massa. A janela. Terrastra. Perto da janela ou perto da janela. Lângă a sau în apropierea ferestrei? O menu, por favor. Menu, vă rog. A conta, por favor. Nota, vă rog. Incluído. Incluso. O serviço está incluído. Serviço está incluído. Eu gostaria de pagar, por favor. Aș vrea să plătesc, vă rog. Dois cafés, por favor. Do café, terog. Você gostaria de uma sobremesa? Vrei um desert. Quanto custa isso? Que te custa Eu gostaria de algo mais barato. Me ajudou a levar mais aftein. Eu gostaria de algo assim. Acheverá acha te Estou à procura de. eu caute. Não, assim não. Não. Nu așa. Mult obrigado. Mulțumesc mult. De nada. Cu plăcere. Ești an. Anul acesta. Próximo ano. Anul următor. Ano passado. Anul trecut. În dois dias. În două zile. În dois zile. În termen de două zile. Dois dias atrás. Acumedou as ilas. Duas vezes. De dor Três vezes. De três. Mais uma vez. Anco data. Novamente. Dinou. Noara. Lá tempo. book.com Quão atrasado é. Ceta de Terziu este. 0.33333. Hora 8 É uma hora. I esta hora 1. São 8 horas. É hora opte. 8. 8 e 15. Opt-Sionsfert. 8 horas e 15 minutos. 8 horas e 5 minutos. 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 8 e meia. 9 e meia. 8 și jumătate, jumătate 9. 15 per 9. 9 afară un sfert. 8 ore și 50 minute. 8 ore și 50 de minute. 10 minute per 9. La 10 minute până la 9. 8 ore de mâine. 8 de dimineața. 4 ore de tarde. Ore 4 după amiaza 8 ore de noapte. Ora 8 noapte. Cai. Oms. Cine e ăsta? Cine e? Ce? U ce e isu? Ce este? U ce e isu? O ce e aquilo? Ce este asta? Ce este asta? U ce e aquilo ali? Ce este acolo? O que você disse, ou, como, por favor? Chez O que você disse, ou o que você estava dizendo? Chez pus, spunai. Quando? Quando? Quando o trem parte? Que placa trenul. Onde? Onde? Onde é o metrô? Onde este metról? Qual? Care? Qual ônibus viaja para Hamburgo? O autobus calătorește către Hamburgo? Por quê? De ce? Por que não? De ce nu? Como? Cum? Como? Como está indo? Como vão as coisas? Como está a treaba? Como merda? Como você está? Ce mai faci? Quantos? Que te custa? Quantos? Quês? Quantos quilômetros? Que quilômetros? Quão longe? Cata de departe. Você quer. Vreți. Gostaria. Te ar place. Eu falo alemão. Vorbesc Germana. Não falo espanhol. No vorbesc Espanhola. Você falar espanhol? Vorbesque espanhol. Um pouco. Putin. Dequi para lá. Den Chacolo. Na estação ferroviária. Lagaram. Na plataforma. Peperon. No trem. Entren. Estou estudando, estou aprendendo. um unvot, um eu estudo, estou me formando em. um me especializez em. Eu estou indo, estou indo embora. Merg, plec. Par. Stop. Para aqui. O presta Tudo bem. E bine. Eu posso, sou capaz de. Eu pot, eu pot sa. Eu posso. Pot să. Posso. Pot. Posso ter. Pot am. Ser chamado. Asenumi. -se meu nome é, eu sou chamado. Numele meu este. Sunt -o -numit. De qual país? Din ce -tara? De qual país você vem? Din ce țară provin? Eu venho. Eu vin. Eu venho dos Estados Unidos. Eu vin din Statele Unite. Tei, tei, Da. Există, există, do. Da. O ov, foi dando. Au fost, au fost, a dat. Eu amo. Iubesc. Eu gosto. îmi place. Você gosta? It te Com licença. Scusa-te, Perdão. Yarta, mãe. Eu tenho. Eu amo. É claro. De sigur. Certamente. Com segurança. Você tem um menu em inglês? Ai, um menu em inglês. Vamos. Sumergem. Como é que se diz? Como se espuma atenção atenção enguenoriabook.com repita, por favor, Repita, te rog. eu quero vr. Eu não quero. No eu não quero ir no verãoer eu não quero um livro, eu não quero nenhum livro no verão a carta no verão nicho carta. Eu gostaria As Dorim. eu não gostaria nocha Eu não gostaria de viajar. não acho verás aquelatoresque eu não gostaria de sobremesa. Não me placa de desertul. eu tenho e eu amo eu não tenho ou eu não tenho Não são não amo isto é e não é Não este. você tem tué você não tem ou você não tem não é, são não é eu sei este um não sei. Não știu. Compreendo. Înțeleg. Não entendo. Não înțeleg. Falo inglês. Vorbesc inglesa Eu não falo espanhol. Nu vorbesc spaniola. Eu gosto. E me place. Eu não gosto. Não me place. Ah, ah. Acolo este acolo sunt. Não há, não há. Não existe, não existe. O salão de beleza. Salão de beleza. Ele é grande. E ele é mare. Ele é grande. E é Ele É grande. este é Você tem um carro. Há uma China. Você tem um carro. Há uma máquina. O trem está na estação. Trenul este la gara. utrește la în Tremul Trenul este la gara. Vă simt în înțelegi. Vă simt înțelegi. E mult grande. E prea mare. E mult grande. Este prea mare. A, ah, a. Ah. Acolo este, acolo sunt. penguinoribook.com Nove. É Elas daqui. Este de parte de aí. Você quer? Tu vrei. Você quer? Vreç. Isto é. Este. É isso. E este? O que é isso? Che este? Há um quarto com chuveiro. Existe o câmara com Existe um quarto com chuveiro. Existe o câmara com Eu devo, eu tenho que. Trebuie, trebuie. Eu preciso comprar. Trebuia se comprar. Preciso comprar uma passagem para viajar. Trebuie să cumpăr un bilet pentru a călători. Eu deveria. Ar trebui. Quantos anos você tem? Câți ani? Onde você mora? Unde locuiți? mostre me mostre me Arătați-mi, arată-mi. Desacelerar. Tine este. Eu quero ir. Vreau să merg. Você tem mais alguma coisa? Mai ai altceva? O oposto de grande Opusul marelui. Eu não sei a palavra. Nu știu cuvântul. Că significa? Asta înseamnă. Isso significa? Asta înseamnă. O que isso significa? Ce înseamnă asta? Cum isso é chamado? Como isso é chamado? Cum se numește asta? Cum se numește asta? Como se diz, por favor, em alemão? Como se espunha a terrogam germana? Eu preciso de. A minha Onde está a mala do Michael? Onde está a mala do Michael? Muito bem. Forte, Bina. É claro, está claro. Desigur, Sigur, este é Ok. Bina. Ok. Sem problemas. Ok, nicho problema. Nada mal. No Não é ruim. este irão. É bom. E esta Estou com fome. Minha fome. Estou com sede. E minha esta seta? Eu sou gata. Sunt de Estou com frio. Minha frigo. Tenguen estou cansado. Sunto bocite. Está um bom tempo, o tempo está lindo. E Este vreme é frumoasa. Este vreme é frumoasa. Está frio. E é frigo. É quentinho. E é caldo. É legal. E é cool. Está ensolarado. E está em Está ventando. É ventoso. Com licença, por favor, quando sai o próximo trem para Madrid. Escusatimão, borog, quando placa o motor o trem para Madrid. O trem parte em 10 minutos. Trenul pleacă în 10 minute. El săi às 10 ore de da mâine. Pleacă la ora 10 dimineața. Quanto costă un bilet? Cât costă un bilet? Primeira sau segunda ala? Prima sau a doua clasă? Segunda ala, por favor. Clasa a doua, te rog. Sunt 200 euro. isso super 200 euro. Sunt 200 de euro, asta face 200 de euro. Amanhã às 10 de da manhã, oh, el gostaria de uma passagem de trem pe Paris. Mâine la 10 dimineața, sau, el ar dori un bilet pentru trenul spre Paris. Com licença, por favor, onde está o ônibus para a praia? O, oh, de, de onde sai o ônibus para a praia? Scuzați-mă, vă rog, Unde este autobuzul către plajă? Sau de de unde pleacă autobuzul spre plajă? Eli, a stânga. Acolo, în stânga. Quale e? Există mulți. Care? Sunt mulți. E é o numărul 5. I este numărul 5. Mulțumesc. Mulțumesc foarte mult. Esse ônibus vai para a praia? Autobuzul acesta merge la plajă. Não, o número 5 vai para a praia. Não, numărul 5 merge la plajă. É que să ai ultimul é o último ônibus para a praia. La țoară placă ultimul autobuz pentru plajă. O ultimul autobuz 5 às 5:20. Ultimul autobuz pleacă la ora 5:20. Cu licență! Por favor, onde fica o banco mais próximo? Scusate-me, vă rog, onde este a mais apropriada banca? O que você precisa? De ce ai nevoie? Eu gostaria de trocar algum dinheiro. Aș vrea să schimb niște bani. Tem um banco do outro lado da rua, do lado direito. Existe o banca pe cealaltă parte da rua, qual é a taxa de câmbio hoje? Care este rata de schimb astăzi. É 1, 22 cêntimos por euro. Este de 1,22 pe euro. Eu gostaria de comprar euros. Aș vrea să cumpăr euro. Quantos? Cât? Eu gostaria de trocar 100 dólares. Aș dori să schimb 100 de dolari. Também gostaria de algumas moedas, por favor. As dores nista moeda, vorog Aí está você. E até. Muito obrigado. Muito mais que forte muito. Com licença, por favor. Você ainda tem quartos para alugar. Com licença, por favor. Você ainda tem quartos livres. Mai aveți încă camere de închiriat? Scuzați-mă, vă rog, mai aveți încă camere libere? Sim, claro. Da, desigur.